Tia Vale, porque ela dormiu com o sobrinho dela, com o Rodrigo, filho do boy, filho do irmão dela, entendeu? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Vai ficar bonitinha. Cabelinho. Aí, Rodrigo. Aí, Rodrigo. Levanta a cabecinha. Levanta. E isso que ela jurou falso no cemitério da mãe dela. Entendeu? Cala a boca. Ela jurou falso na mamãe. Lá em Guarapuava, ela jurou no cemitério para minha mãe, para meu pai. O amor do mundo é uma história de aventura, de ficção e realidade. Eu vou estar voltando no tempo. Aqui, ó, cabelinho. Ó, o cabelinho. Compridinho, né? Bonitinho, né? E aqui tem dor, aqui tem Segura aí, filho. Aqui, ó. Cabelinho, ó. Ela gosta. A paixão dela era, fora o Rodriguinho, era o cabelinho dela. São 19 canções, escolhidas a dedo. Os versionistas, inclusive, vamos lá. Muito na escolha. A gente trouxe grandes amigos, tem uma versão do Nelson Mota, tem uma música do Gustavo Sá. Foi bom fazer com ele? Foi bom destruir a vida minha, com meus filhos. Tem Humberto Gessinger, né? tem como passadas, tem Pegarem e tem não. Todo mundo. Foi bom? Vamos ouvir primeiro lá. Foi ótimo. Aí, Rodrigo, vai ficar bonitinha pra você. Tá linda. Olha a roupa, Vai do Aí. Aí, ó.